E aí, mano, sabe onde eu tô? Salvador, Bahia, Pelourindo. João da Nica na Bahia é lindo. Sou um poeta, né? Tô aqui curtindo um Olodum que tá subindo a rua ali, ó. Tá ouvindo? Testando? Vim dar um rolê em Bahia City, mano. Terra de ninguém nada, ninguém menos que meu grande amigo e parceiro, Carlinhos Brown. Que inclusive vai puxar um trio elétrico em minha homenagem aí a partir das 21 horas, mano. Você não pode deixar de perder. Vai ter uns invejosos falando assim: é, você tá em Joaquim Egídio, aí em Campinas. Que Campinas, velho? Aqui é Bahia, ó. Pode ver aí se eu não tô mentindo aí, ó. Tô curtindo um axé music aqui, mano. Inclusive o que não falta aqui é gringo pedindo Skol por um malte nas barraquinhas aí, mano. Eu tô até ensinando os caras aí que eu sou epoclético, né? Se liga aí. Tá vindo ali. One Skol, merci. Porque puro malte já tinha, né? Faltava uma pra tomar aqui na Bahia de Todos os Santos. É nós, Queiroz? Ou como falamos aqui, é a gente mesmo, não sabe? Se beber, não dirija.